Em 4 de março deste ano, a recém-eleita prefeita Mary Subiu anunciou que faria mudar a política de admissão da força policial da cidade. A altura, o peso, o sexo, a educação ou a força física não mais manteriam os novos recrutas fora da Academia Metropolitana de Polícia. Centenas de pessoas que nunca sonharam em se tornar oficiais da polícia de imediato se alistaram. É claro que a polícia se descontrolou totalmente. Loucademia de Polícia. Olá. Taco Berry. Vamos sentir muito sua falta por aqui. A Academia de Polícia estará recebendo um recruta e tanto. Será que eu posso ir? Afirmativo, senhor. Confirmado. É claro. É claro. Uma distribuição Warner Brothers Televisão. Versão brasileira, Herbert Richards.